Salve, salve galera, tô aqui mais um videozinho. Fui pegar o carro e eu vi que tinha algo diferente, falei pro dono: tem algo batendo na roda. Ele disse: não, é normal, não sei o que. Tá, peguei o carro, não liguei pro mecânico ainda. E eu quero assim, passar pra vocês. O problema é que pode acontecer com todo mundo, entendeu? Peguei um carro, levantei a roda em casa e olha aqui, vou mostrar o defeito pra vocês, se eu consigo mostrar com a mão. Bom galera, tirei a roda aqui, olha só. Não sei se eu consigo ler na antena do celular aqui. Essa peça aqui, ó. Esse pivô aqui, ó. Não sei se vocês podem ver. Tá frouxo. Até aqui em cima não tá. Mas esse de baixo, ó, tá bem frouxo. Que permite esse movimento aqui, ó. Vocês viram? Esse simples parafuso aqui tá solto. Já vi com uns vídeos o pessoal falando que essa parte de cima também se afrouxa de vez em quando. Esse eu não vi. Eu achei que fosse isso, mas não. É essa de baixo aqui, ó. Bom galera, voltando aqui. Botei a roda no lugar de volta. Apertei esse parafuso. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, os parafusos estão apertados. A única coisa que eu fiz, botei no desengripante para poder apertar ele, afrouxar eles, para ver como é que tava. Olhei, apertei bem apertado. E tão justo agora. Não tem aquele estalo mais. Aquele estalo quando eu dava ré, ou ia pra frente, ele travava, dava um estalo pegando a coisa, apoiar. Só essa roda que tava. Então, eu quero mostrar pra vocês pra não, tipo, levar pro mecânico uma coisa, te cobrar muito caro, uma coisa simples de vez em quando. Se tu puder dar uma olhada. Aqui eu precisei, o parafuso é 18, então eu peguei uma chave 18 de boca, usei mais a parte aqui, usei um kit, uma maletinha dessa daqui, ó, peguei emprestado com o meu patrão, 18mm também. E essas duas aqui tu consegue apertar o parafuso já. Eu usei essa pra ficar mais cômodo depois de eu afrouxar e mexer ali, mas pra dar torque mesmo, dar força, tem que ser com isso aqui. Beleza? E a chavezinha pra apoiar, segurar, ou vice-versa. Só que embaixo, só entra essa aqui assim de cachimbo ali, beleza? Se eu tiver uma chave L daquelas 18 também dá, parte de baixo. Em cima tem que ser essa, pra poder firmar ali. Coisa simples, usei um desengripante, porque tava muito suja a rosca ali. E depois só tirar a roda normal. Agora vai ser de semana, eu pinto esse aro depois. Valeu galerinha, até mais, deixa o joinha aí.